Todos peço desculpa. Estamos aqui a organizar esta caminhada. Somos quatro colegas que estamos a ajudar a organizar esta caminhada. Rui de Moura, Luís Oliveira, eu que sou António Mourão e Paulo Lourenço está lá abaixo a fazer as inscrições do seguro. Este evento, como vocês já se aperceberam na página do Caos, teve uma série de peripécias, com identificações da GNR, com pedidos de locação ao posto da GNR, e optámos, como eu sou funcionário da Câmara, optámos por fazer uma parceria com a Câmara. Portanto, só aqui está pessoal do Caos, este evento foi patrocinado pela Câmara de Góis, só por elementos do Caos, vai ter um seguro que nos vai cobrir qualquer acidente que a gente possa ter, desde uma vez que tenham dado os dados corretos. Pronto, foi chato mais uma vez, porque eu fui ao posto da GNR chamado uma vez, tive dois GNRs no meu local de trabalho a identificar-me, portanto, possivelmente não daria nada, mas dá pelo menos chatice, a gente tem que ser identificados. Se optássemos por dizer que não havia naquela modalidade do freelow, que não havia ninguém a organizar, que era só um proponente, éramos todos identificados e por aí fora. Pronto, optou-se por esta solução, não sei se agradará a todos, se não, foi a que o grupo de Góis conseguiu encontrar para melhor realizar a caminhada. Teve também que se fechar a página, que é chato uma caminhada regular, mas para não dizerem que estávamos a aceitar novas inscrições a partir do prazo que se fechou, que foi na quinta-feira, fechou-se a página única e simplesmente por isso. Nós vamos agora dar início à caminhada, vamos ter que nos deslocar 19 km daqui, vamos numa estrada paralela à Rio Ceira, daí o facto de ter sido dito que o nome desta caminhada era o casamento entre a montanha e o rio, ou seja, nós vamos andar sempre entre a montanha e o rio, vamos cruzar o rio algumas vezes. O percurso é duro, muito duro, é perigoso, e eu pedi ao favor, é assim, tem muitos sítios para fotografar, mas nós vamos ter uma surpresa no final do dia. Não podemos, é chegar muito tarde, senão a surpresa vai-se embora. Também, vamos, se tivermos algum problema, vamos tentar encurtar o percurso em 2 km, ou seja, vai estar alguém com um carro no final do percurso. Uma das surpresas eu posso dizer, vamos visitar um museu, um pequeno museu cá lá numa aldeia, a outra é mesmo surpresa. Esses 2 km até são praticamente em Alcatrão, nós se tivermos necessidade podemos encurtar esses 2 km. Vai lá estar um carro, começa a transportar 3 ou 4 pessoas, que é 2, 3 km do início da caminhada e depois podemos ir buscar o resto do pessoal. De qualquer forma, temos que nos despachar, agradeço que vão tirando as fotografias, nós vamos dar uns tempinhos para as pausas, mas também não podemos perder muito tempo, senão vamos chegar muito tarde e há pessoal que nos esquece ir embora. Já agora, não sei se queres alguma coisa ou outra. É a questão do almoço. Temos pronto, que o jantar. Jantar. Temos que não, hoje é muito. Então, onde disparas? Ah, está lá, velho. Sereste. Vamos fazer uma série de coisas para fazer. E tenho que pegar num dos dias para fazer isso. Não sobe nada. Nadinha. Mas vou parar, não é por isso que vem tudo. A minha primeira caminhada foi no sábado de trabalho. Então entrei na festa, mas o Cielo vem. Já fechou tudo. Sei que a qualidade de vida. Ali ao fim. A 2 euros. Até que é boa. 2 euros. Não tem bola de carne. 5 euros. É 5 euros. A de carne é quanto? 5. Dê-me uma. Vou tirar já. É só pôr no forno. A primeira oferta do eu. Não é mais?
próxima. Sim. Está aqui um bocadinho a rir-se para mim. E entretanto, ao estar quatro vezes imobilizada, os movimentos ficaram muito confusos. Normalmente uma corrida para aquecer. Pois é. Mas também dá ambiente. Mas tem o mais. Uma feira é sempre uma feira. Muito bom. Mais para a Ora bem, agora eu preciso saber quem é que vai comer o quê? Desalimenta, vá. É assim. Eles ainda estão a reunir para ver qual é o melhor preço que podem fazer. Mas isto provavelmente será entre ti que ela tinha falado. Oh pá, ela acho que rondava à volta dos 10 euros, mais casamentos. Pronto. Sei. Agora ela diz, mas é que pode ser menos, não sei. Sim, ela disse que era que depois dependia dos pratos. Agora é assim, os pratos de peixe são mais caros que os de carne, porque nos de carne podem escolher entre lombo assado, frango assado, vitela ou bitoque. O frango é e mais nos de peixe podem escolher entre bacalhau à beira-rio e arroz de polvo. Mas os de peixe poderá ser mais um euro ou dois euros quem comer os de peixe. É como ontem, pedia massa e pedia pizza. Pedimos por todos e dividimos. Por mim? Ontem fizemos assim. Vou calhar com certeza dar uma pasta de necessidade para cada. Eu quero mais duas, também uma e menos. Olha, estás contigo. Dois doces de arroz. Boa, que era o que havia menos. O qual, qual? O arroz de polvo, era o que havia menos pessoas a pedir. Essa agora, sim, sim. Não, mas pode faltar um quilo. Bem, esta caminhada... É, duas. Duas, quatro. Duas, quatro. Já está bem. Esta caminhada regular surgiu... Subi agora um pouco no andar, já que estão a chegar. Ok. Esta caminhada surgiu... Essencialmente uma ideia do Luís que me lançou o desafio, porque eu não fui ao jantar do causa do Natal. Eu vou-vos só pedir, apá, desculpa lá, vamos pôr pessoas a comer carne em vez de peixe, com estas trocas todas. Eu vou-vos só pedir agora, no final de todos já terem decidido, que me levantem o braço quem quer lombo assado. Lombo assado? Eu sou lombo assado. É que eu tinha aqui cinco. Não. Eram só três. É que as três não. Não pode ser, mas não diz que eles têm lá outro almoço e tudo. Tem calma com isso, não vais ter problemas à hora de almoço. Olha, se o grupo de amigos, se alguém está aqui pela primeira vez, faz caminhadas gratuitas. E os 15 euros que pagamos, é para quê? Isso é para azeite. Isso é para azeite, é cota. Em que apenas pretendemos mostrar o que melhor existe em Portugal, conviver um bocado. Esta caminhada, como eu estava a começar a dizer há bocado, foi um desafio lançado pelo Luís, que apesar de pertencer a Lisboa e ser o dinamizador do grupo de Odivelas, tem uma casa aqui perto e pertence ao Conselho de Odivelas. Lançou o desafio e nós aceitámos de boa vontade e, portanto, é mais o mérito dele que nosso de estarmos a caminhar aqui hoje. O percurso de hoje não tem nada a ver com o de ontem, é um bocado diferente, tem as suas partes bonitas. No final vai ser um bocadinho mais chato, mas é assim, tem que ter partes boas e partes más. De qualquer forma, espero que vocês gostem deste passeio que a gente também vai tentar proporcionar agora. E portanto, vamos dar início à caminhada. Não sei bem ali mais alguém, mas entretanto... Acho que sim. Não, fica já agora só uma pergunta. Está aqui alguém que seja da Figueira da Foz, que tinham três pessoas? Não. Possivelmente. Calhar.
casa. Olha, uma pedra ali. Olha, papo banho. Há um caminho lá acima que vai lá para mais um pouco, que nós não vamos estar aí. Não, antes de ser para o outro lado, dá para ir ficar até do outro lado. Isso é o que tens aí? É vinho adamado, até a pé. Olha, Fernanda, depois levas a conta. Se é pé ou não, não sei, mas é bom. A pé venho eu, desculpa, eu sei que é pé. Não sei, olha. Olha, tu depois levas lá uma conta à junta? Levo, levo. Pronto, olha, quem quiser sirva-se, okay. Se é pé ou se é coisa, não tens problema, tem a pé. Cuidado. Como é que este amigo se chama? Desculpa. Tomás, agora vai ver controlar o polémico, é? Ali à saída do. Notícia ao pulso. Olha a conversa da Daniela ontem. Notícia ao pulso. Ainda te dei mais. Não custa nada. Já ontem caiu. Até porque não metes isso ao pulso. Mas acho que quero guardá-la. Que alguém o apanhou, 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 alguém o Eu adoro esses cheiros. Ha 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 ha!